E o 100% motor continua aqui na Automec 2019. E nós chegamos aqui no stand da Parts Link 24. Encontramos aqui o nosso amigo Diego. Contamos hoje com 26 marcas diferentes, com conteúdo oficial da montadora. É o único portal que disponibiliza a mesma informação da rede para o reparador automotivo ou autopeças reparador. Há quantos anos você tá no mercado? Estamos no Brasil há mais de 4 anos em constante crescimento, sempre com novas marcas. Por exemplo, para a feira de hoje tem 4 novas marcas disponíveis, 4 lançamentos. E você dispõe de que quantidade, que número de itens você atende? Hoje são mais de 7 milhões de itens diferentes. Sempre parte number original, garantia da escolha da peça correta. Que beleza, hein? Então você que está procurando peça para o seu carro, quando você chega lá, o carro fica lá na oficina e não acha peça porque a peça é importada, não tem, não vai ficar mais lá 6 meses, 5 meses parado lá na oficina, lá na assistência técnica, porque o Diego, da Parts Link 24, tem para você a solução para todos esses problemas, não é isso? Exatamente. Além de encontrar o part number original que foi montado no veículo, de acordo com o número de chassi ou com a placa, você consegue se conectar a um concessionário próximo a você e efetuar o pedido e a compra dessa peça. Que beleza. E qual é, assim, o seu pulo do gato que você trouxe aqui para a Automec 2019? Como eu comentei, o lançamento para a Automec são os veículos da Ford, caminhões, que é um lançamento novo, e todos os veículos PSA, Peugeot, Citroën, DS. Além de que, é um sistema que está sempre atualizado, então todo dia que você acessar tem uma novidade diferente. Então a gente pode dizer que você atende também a linha leve, média e também você trabalha com pesado. Exatamente, temos veículos desde leve até pesados, passando por vans, picapes diesel e caminhões. Que legal! É a Parts Link 24 aqui na Automec 2019.